Boa noite a todos e todas. Eu sou Marina, eu sou atingida por barragem, uma barragem chamada Castanhão, no interior do Ceará. Eu venho de uma comunidade rural que dista 200 quilômetros da capital, Fortaleza, e sou uma das personagens do filme militante do movimento Artistas por Barragens. Acho que em nome de milhões de famílias trabalhadoras que são atingidas por barragens, historicamente, nesse país, nós queríamos agradecer ao festival, ao Cine-Sesc, agradecer aos muitos que já assistiram o nosso filme e têm trabalhado na divulgação dele, agradecer aos muitos também que votaram e nos deram esse prêmio que aqui se encontra. Acho que é importante dizer que o filme Arpilegas, para nós mulheres atingidas por barragens, é desde a sua essência contra-hegemônico. Contra-hegemônico porque se propôs a construir uma arte que não é somente entretenimento, mas uma arte que é grito, que é denúncia, uma arte que trata da vida do povo. Povo esse que, na nossa experiência de divulgação do filme em todo o país, muitas vezes não teve nem acesso às salas de cinema, que pela primeira vez estão assistindo o nosso filme. É arte e é contra-hegemônico também, porque deu a fala e possibilitou que nós ocupássemos um espaço que historicamente não foi nosso, um espaço para dizer que sim, nós existimos e que sim, nós lutamos. O povo atingido por barragem, que é muitas vezes nem reconhecido enquanto sujeito de direitos no nosso país. E nós, através do filme, estamos possibilitando falar dessa realidade, uma realidade que não é nem conhecida muitas vezes por nós mesmos. É contra-hegemônico também porque se propôs a construir uma direção coletiva, que é o Coletivo de Mulheres do MAB, o MAB que é esse movimento nacional que organiza as famílias atingidas por barragens em todo o país. O filme, desde a sua ideia, a todo o processo de financiamento, a produção e até hoje a divulgação, tem sido uma ferramenta coletiva. E para nós, para finalizar, é importante dizer que o filme Arpilegas é uma ferramenta política que traz uma proposta política de construção da soberania, de uso dos recursos naturais para a construção da soberania do povo brasileiro. Soberania essa que vem sendo usurpada por um governo golpista que tirou o governo federal, o presidente legitimamente eleito, e que hoje, na sequência ao golpe, tentando condenar uma das mais importantes lideranças políticas do nosso país. E para finalizar, dizer que esse prêmio representa para nós mulheres atingidas por barragens um reconhecimento da nossa luta por direitos, da nossa luta pela vida. E que mesmo contra a maré, mesmo contra a negação desses direitos, parafraseando uma importante lutadora que hoje completaria 90 anos, ainda assim, mesmo com isso, nós nos levantamos e nós resistimos. Muito obrigada.